Viu aí o nosso Ignício Perfeito, né, sugerindo fazer um tema de cinema que envolvesse o Rio de Janeiro, por causa de um filme, um desenho animado que está sendo feito. Não era contar a história propriamente do cinema, nem fazer isso, mas pegar o cinema como uma maneira de olhar o Rio, tal qual o menino fez no desenho, e recontar a história ao nosso modo. Aí a gente escolheu, dentro dos gêneros do cinema, a comédia, a chanchada. Todos vêm aqui para ajudar a procurar o tesouro perdido de Atlântida, que é a Atlântida, né, que acabou, né, Atlântida cinematográfica, né, e ele vem pro carnaval.